We skip to the good part. You've arrived at your destination. Oi, gente, bem-vindos a mais um vlog. Como vocês estão? Começando o vídeo com café da manhã, como sempre. Dessa vez, um oi focou a cara do Mickey, quem amou. Enfim, gente, nesse hotel tem café da manhã. Depois, acho que no último dia desse hotel eu filmei lá. E é isso, bora pro Outlet. Nossa, tá muito... Olha, gente, eu achei esse tênis aqui na loja da Nike mesmo. Por 24 dólares. Tipo, ele era... Calma, vou mostrar pra vocês. Ele era 34. E aí, tá com 40% em cima. E aí, sai 24, gente. Essa blusa aqui, ó. Pra criança... Tá simplesmente 11 dólares, porque tem a tabela de preço e 19 vai sair por 11. Muito barato. Tem umas promoções perdidas, mas tem umas coisas bem caras, tipo calça de moletom. Achei bem cara, aqui é a parte masculina, mas feminina tava tipo 70. Aí vamos ver, ó. Essa calça aqui. 115, tipo, não compensa mesmo. Compensa mais você comprar no Brasil. Gente, viemos na Best Buy. E a gente tá na parte dos computadores, no geral. Mas a gente veio na parte da Apple agora. Olha, iPhone 14. Vou virar a câmera pra vocês. Simplesmente é perfeita. O celular é enorme. Aí ele tem iPad, aqui é MacBook. E aqui são os grandões, o iMac. Gente, olha isso, ele é rosa. Coisa mais linda do mundo.
Olha, gente, essa parte da cozinha. Olha isso, é uma máquina de fazer café. Olha essa geladeira. Ela é simplesmente 10 mil dólares. Mas olha o tamanho dela. Ela é, tipo, muito grande. Olha isso. E ainda tem o freezer. Vamos ver. Gente, muito grande. Outra coisa, aqui ó, quem tem fogão assim, a gás, normalmente são os ricos. E quem usa fogão de indução, que não é tão comum no Brasil, são pessoas tipo classe média, sabe? Olha, aqui tem mais forno. Olha essa, muito linda, branca. Fogão 7 mil dólares, bem baratinho, né? Graças a Deus. Olha esse forno, 11 mil dólares, galera. É tipo de restaurante, na verdade, né? Daqueles grandões, assim. Secador de cabelo? Gente, olha isso, é um secador de cabelo gigantesco, tipo... Meu Deus. Aqui tem máquina de lavar, tem umas enormes, tipo, olha isso. E olha isso. Aí tipo, tem dois compartimentos, que é para maciante e sabonete. E olha ali dentro. É enorme, né? Gente, viemos na Ross. Estou na parte das bolsas. Aí aqui, ó. Náutica. 15. Eu acho que as bolsas estão caras, tá? Ó, mochila Billabong, 19. Mas eu não acho ela bonita, não. Sinceramente. Aqui também é Billabong, deixa eu ver. É, essa já tá mais bonitinha, ó. 19 também. Ó, Guess. 35. Mochilinha é Tommy. 32. Preço original 108. Olha, gente, perfume da Ariana. God is a Woman. 37. Aqui tá bem difícil de achar em Orlando. Em Miami tinha em todas as lojas, mas aqui tá impossível. Olha, gente, essa bolsa da Puma. Eu não sei se vocês vão achar feia, mas tipo, pra ir em lugares, tipo, sabe, academia. Quando você vai sair assim, piscina, praia, 14 dólares. Achei bom. Gente, olha isso. 12 tintas pra pintar. Coisa profissional mesmo. Simplesmente R$2,99. Não, isso aqui tá muito barato. Muito, muito, muito barato. Ó, gente, calça aqui, Michael Kors. Kors. E fiz. Tá simplesmente 12 dólares. Muito barato. Quanto que era, ó, o preço? Dela mesmo é 110 dólares, 500 reais. Ó, oh, gente, leves, levais, sei lá como vocês falam, 9,99 também. Ó, oh, vamos ver quanto que era. Tem o preço aí? Não tem, mas muito barato. Gente, olha isso. É um suporte de lenço. Simplesmente maravilhoso. Porque tem coisas pro banheiro. Gente, sério, se eu pudesse decorar minha casa com tudo que tem aqui. Olha essa manta. Parece um urso polar. 25. Tem várias, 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 várias. Já entraram, quem ali vê?
Gente, aqui é a loja do Weasley. Tem que guardar, não dá pra filmar. Filme, eu tenho uma que está no Brasil. And where are you all from? Coisa. E agora a gente veio nessa.